As caixas eu já ensinei vocês a fazerem, né? E é o que eu guardo as coisas de Natal. Eu não finalizei ainda a árvore, acreditem se quiser. Ela ainda está aqui para colocar, terminar de colocar os enfeites. Eu coloquei dois pisca-pisca porque o outro estava ruim. Ainda, na verdade, essa árvore cabia quatro pisca-pisca. E esse papel, o Bento, foi a primeira vez que o Zé Carlos escreveu para ele o nome dele, e para ele, escrever do lado. E aí eu guardo esse papel assim, né, que foi o avô, foi a primeira vez que Bento escreveu o nome dele copiando. E aí eu guardo com muito carinho. Depois eu botei lá atrás, eu vou plastificar isso aí e guardar. Mas enfim, aí eu espalhei já os enfeites, alguns enfeites, mas hoje eu não vou mostrar para vocês essa finalização. O que importa aí que eu gostaria de mostrar é que a árvore, eu montei a árvore. Primeiro eu boto o festão, né? Aquele festão que vai enchendo os espaços. Depois eu boto pisca-pisca. Ainda faltam as fitas e eu vou gravar para vocês para ver. Que no final eu gosto que a minha árvore fique aquela cara de bem cheinha. E os enfeites eles vão mudando de lugar todo ano também. E eu acabo tirando o excesso de enfeite que eu tenho para não poluir muito a casa. Então, espalhei algumas almofadas. E coloquei aqui na sala uma fronha, duas fronhas que eu fiz. Eu comprei dois travesseiros na Americana e coloquei. Vou mostrar isso tudo para vocês. Então, hoje o vídeo é a montagem, mas pronto, eu mostro para vocês no próximo vídeo. Eu sempre falo com vocês sobre floral, né, que eu faço nessa loja. Quem me segue há mais tempo sabe que é aqui na região oceânica da cidade que eu moro. Aí ela me dá um papelzinho. Tá aqui com ela que ela tá anotando, se eu pegar. Aí você escolhe as emoções através tem a essência, né, do floral e aqui tem os sentimentos. Aqui tem um telefone, caso você queira encomendar, você manda para outro estado, não manda? Só você arcar com frete. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Deixa eu falar aqui. Ó, tem o um e-mail equilitar@equilitar.com.br e tem os telefones. Printa aí a tela. Caso você queira, seja de outra cidade, elas mandam. Ela te manda de repente a cópia disso aqui pra você escolher os seus florais. E você paga o frete, ela manda pra você. Aí você vai beber conforme. São quatro gotas, três vezes. Três a quatro vezes ao dia. Cheguei em casa, fui lá no correio, como vocês viram aí, né? Aí fui na farmácia, depois eu fui na farmácia, comprei um catatal de remédio, que eu peguei duplo, né? Tanto meu hormônio, quanto o remédio da pressão. E comprei também o meu protetor solar da L'Oréal, que vem com base. Então, eu comprei a vitamina Deprev, que é a vitamina D, vem verão aí, né? Gripe, tal, tal, tal. Aí, comprando três, estava numa promoção, eu comprei três. Então, vim cheio de remédio, cheio de conta para pagar. Aí, cheguei aqui, Lu estava terminando, eu botei o pano lá que a gente tirou. Se você viu na live, a gente estava tirando o pano. Não finalizei ainda a árvore, tá tudo ali, os enfeites estão ali. Para finalizar, só vou finalizar amanhã agora, mas já botei algumas coisas aqui no lugar. Já deixei minha bolsa aqui que eu já vou pegar Bento. Aí tem que tirar alguns enfeites meus que eu misturei com o Natal, tá muito embolado. Eu vou tirar algumas coisas minhas para guardar ainda. Eu botei o Papai Noel ali, as almofadas. Olha, tá entrando ali um arco-íris. Eu ia mostrar para vocês, mas acho que agora não vai dar para ver. E ainda falta enfeitar o resto, né? E, enfim, vai devagarzinho para poder conseguir resolver tudo, senão não dá. Também estão tudo caidinho. Tem que arrumar, botar o galho aqui que caiu. Aquilo ali eu vou arrumar ainda. E ali eu botei o pano. Botei um só, porque um manchou muito. Aí eu deixei com um pano só, mas um é o suficiente. Que a árvore, o algodoeiro e o coqueiro tá fazendo sombra. E essas palhas aqui o pessoal não corta, não. Se bem que ela pode cair aqui dentro. A companhia elétrica só corta para fora, para dentro não corta. Então,
Ai, vocês viram o pássaro que passou? Aí o pano não saiu a mancha. Eu falei, Lu, tira, tá até ali. Eu falei, tira, deixa um pano só, tá bom. E fica com um pano só por enquanto e tá beleza, tá tudo certo. Ah, eu botei o presépio ali. Aí depois eu vou arrumar a cerquinha, né? Eu botei ele em cima do banco por enquanto. Vou ver o que eu vou fazer esse ano de presépio aqui. Ai, botei a boina de Papai Noel na cadeirinha do Bento. Ficou legal, gostei. E o principal, fiz cookie. Ah, na hora que eu tava na farmácia de floral, o Lu ligou. Anitta, não esquece de comprar seu remédio de pressão que acabou. É um cuidado, né? Vocês têm um cuidado comigo que eu só agradeço, viu? Só agradeço. Vamos lá, deixa eu mostrar vocês. Olha como ficou lindo o quarto. Ficou um sonho, né? Essas capas de travesseiros eu fiz no ano passado. Aí ficou muito bonitinho. Gostei muito do quarto assim. Aí uma árvore de Natal ela botou aqui. A guirlandinha que eu fiz na live eu botei ali. A bola eu já botei aqui. E ó, a árvore tá aqui. E Lu botou essa toalha aqui que acabou de cair. Com Papai Noel. E o principal, cookie no forno. Porque eu vou pegar Bento agora às 6 e ele vai reclamar. Ontem eu fui pegar ele, não tinha cookie. Mas falou muito, vovó, cadê meu cookie? Cadê meu cookie? Pra amanhã a vovó faz. Aí hoje eu vou buscar ele na escola e vou levar o cookie. Deixa eu sentar aqui um pouquinho, que eu tenho 15 minutos pra liberar esse cookie e pegar o Bento.